Fala rapaziada, FJ aqui na área. Rapaziada, eu tô com a ROM do Super Nintendo. É a Fast ROM do Street Fighter Alpha 2. Ela é MSU, né? Mas o que eu fiz? Eu tirei só a ROM lá de dentro, né? Da pasta zipada. Que eu quero ver só o teste, testar só a velocidade dela mesmo, tá? Até porque meu emulador, ele até roda MSU, ROMs MSU, né? Mas o que acontece? É muito pesado. Pô, 200 MB numa ROM de Super Nintendo, fala sério, maior que o arcade? Porra, sem lógica, né? Então eu vou testar aqui. Como vocês sabem, ela não vai ter as músicas, né? Mas vai ter o som das lutas. Então pra mim já é o suficiente. Eu quero só ver a performance. Eu não vou nem mexer no level, tá, rapaziada? Isso aqui que me interessa, deixar no normal do jogo para ver se a velocidade está boa, se tem travamento ou não. Eu já vi essa ROM várias vezes no YouTube, mas eu não tive a oportunidade de baixar ela, né? Então numa cagada aí astronômica eu consegui pegar ela, né? E Street Fighter 2 do Super Nintendo eu tenho um carinho por esse jogo. Porra, esqueci de configurar o controle, mano. Dane-se. E eu quero ver o desempenho. Vamos ver o desempenho desse jogo. Já vem um dano de primeira. Eu tenho um carinho por esse jogo, mas a da série Alpha, a minha Street Fighter preferida é a 01, tá? Pela gameplay, pela mecânica dela. Já viu que não teve a travada ali no começo, né? Característica da versão original do Super Nintendo. Dá pra ver que a velocidade é outra aqui. Porra, bicho é cagão, né? Só fica nisso, irmão? Realmente o desempenho é outro mesmo. Eles corrigiram até as sombras, né? Eu acho que fica dando flicker nas sombras, não tenho certeza agora. Caramba, o controle desconfigurado é uma merda. Olha lá, não tem a trava do começo, só vai direto. Show de bola. Eu não sei se é possível, rapaziada, fazer um cartucho MSU, né? Eu acho que os especialistas aí, se souberem, me dá um toque aí. Deixa eu ver que botões são esse afinal. Fraco, fraco, fraco e médio. Caraca, totalmente desconfigurado, mano. Me sinto um mini tendeiro jogando. Não trava aí ao finalizar com o especial. Realmente é outro padrão. Eu vou dar um reset aqui, rapaziada, rapidinho, só para botar a minha configuração de jogo, para poder aproveitar melhor o jogo. Fala, rapaziada, já voltei aqui com a minha configuração. Agora eu vou jogar no Turbo 1, né? A minha configuração que eu gosto de jogar é a configuração estilo SNK, ou seja, soco fraco, chute fraco, soco forte, chute forte, e os médios nos gatilhos de cima, né? Vou deixar no turbo agora e acho que a velocidade vai ser maior. Pra jogar um contra, pra mim tá ótimo, entendeu? É outra coisa. Corifá. Ficou muito boa mesmo. O desempenho é outro, né? Eles podiam ter dado um tratamento na voz dos personagens também, que manteve a voz do Super Nintendo, né? Que é um pouquinho abafada.
mas nada que atrapalhe, né? Assim, mas é na questão, tipo, se o cara tá caprichando, porra, não saiu. Se o cara tá caprichando no jogo, já faz logo serviço completo, né? Mas tá foda, aqui é outro jogo mesmo, assim, em questão de velocidade. Porra, o desempenho é muito maior, jogabilidade muito melhor. Então, rapaziada, é isso aí. Deixa eu ver quando é que tem aqui. 5 minutinhos? Então, mais uma brincadeira aqui com a Sakura. Meu botão do soco forte tá falhando um pouquinho. Tentando conectar soco e agarrão, não sai. Então vai pro caralho. É uma versão quebra-galho, né, rapaziada? Na época era um luxo, né? Eu não sei se era um jogo muito caro, eu creio que sim, porra. Pela tecnologia que ele apresentava, eu acho que esse jogo aqui foi muito caro, né? Porra. Então, rapaziada, é isso aí. Matou minha curiosidade aí, né? A galera, os Nintendeiros dizem que essa versão chega a ser até, na opinião deles, chega até a ser melhor que a do Saturno. Valeu, rapaziada. Fui, tamo junto.